Dominação. Capturem e defendam os objetivos. Assegurando o Alfa. Tomamos Alfa. Tomamos o controle. Protegendo Bravo. Armando explosivo. Protegendo Bravo. Caixa confirmada. Plante inimigo acima. Alvo derrubado. Atenção, Bravo. Levando fogo. Segura essa, soldado. Bravo! Eles me marcaram! Plante aliado acima! Começando varredura de radar! Capturando o Bravo! Recarregando! Aviso, Vante sem combustível. RPV para reabastecer. Inimigo perto da empilhadeira. Estamos atirando em mim. Recarregando. Então preparado. Pronto para ir. Recarregando. Perdendo A. Estão com o Alfa. Assegurando o Charlie. Alvo marcado. Pode mandar. Atacante 33 ligando na estação. Estamos defendendo o Charlie. Ajude sua equipe, Bravo. Sob fogo inimigo. Ajude a sua equipe em C. Começando varredura de radar. Plante avançado preparado para o
Cuidado, Vante avançado, entrando na aorta. Tô sem, recarregando. Do Bet. Tô recarregando. Sejam ajudados. Estão mandados pra sem combustível. Estamos a meio caminho da ilha. Assegurando o Alfa. Cuidado com a retaguarda. Recarregando. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Inimigo perto da rua principal. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Trocando o pente. Perdendo o B. Recarregando. Recarregando. Soldado. Vante aliado acima. Começando uma retura de radar. Trocando o pente. Estão precisando de você, Charlie. Arma de sentinela inimiga ativa. Tática preparada para lançamento. A
aqui é a cidadela. Tem a aceita. Iniciando sequência de lançamento. Capturamos Bravo. Bem merecido. Buena manita.